O flashback do futebol com Ney Medina. Ficou de cabeça, o couro voltou na direção do jogador, que é Júnior. Júnior para a área, guarda Rocha. Rocha de cabeça para o lado, a pelota vai para Edson. Delírio, loucura no Maracanã. Prepara-se agora Edson. Edson na direita para a Mirandinha. Rui Porto cantou tudo isso que está acontecendo. Volta contra a carga. Prepara-se agora o Botafogo. Mendonça bateu Júnior. Atirou e golaço! Flashback do futebol com Ney Medina.